lá no Morato, perto daquele salto do Morato, né? Onde. Aí o meu pai, ele era carpinteiro naval, ele fazia barco, fazia essas coisas, canoa. Então, ele, as coisas que eu faço hoje em dia, eu aprendi tudo com meu pai, né? E hoje estou fazendo a rabeca, a viola, e cada tempo que passa a gente vai aprendendo, vai evoluindo, aí a gente vai aprendendo a fazer as coisas, então. Então eu sou tornei-se músico do fandango e comecei desde pequeno, né? Ia no baile de fandango, meu pai com a minha mãe ficava lá sentada, aí eu ia olhando o músico aí, que para se tornar um músico de fandango você tem que aprender bastante coisa, bastante moda, bastante ser um violeiro para fazer uma primeira voz, uma segunda, aí ele pode ser um músico de fandango, mas então ele tem de fazer a primeira e a segunda, né? Para ir tocar uma rabeca, tocar uma viola, para ele poder ser um mestre, né? Construir uma rabeca, uma viola, aí esse é um mestre. É o mestre de verdade, ele tem de tocar rabeca, tocar viola, cantar. E fazer a primeira voz e a segunda para ele ser um mestre, né? Porque ele vai em outra, vai em um superavi, vai lá em Guaraqueçaba, encontra um violeiro que só canta, faz só a primeira voz e o violeiro que ele vai daqui, ele tem que estar preparado, é fazer a primeira e a segunda, né? Para poder cantar com outro violeiro. Ele faz desde o tempo que existiu a viola, a rabeca, né? Mas só que aquele tempo tinha as pessoas que ele não fazia muito assim. Hoje em dia a gente vai vendo as coisas e vai fazendo bastante viola, rabeca, vai fazendo canoinha, esse artesanato é miniatura, né? Que a gente faz de barquinho, né? Essa daqui. Aí depois tem a canoa, que é essa canoinha aqui, que é essa canoa aqui. Então, isso é tudo artesanato que a gente faz, né? Isso é feito tudo com a faquinha. A rabeca aqui que a gente faz aqui, essa rabeca aqui, ela é um instrumento de fandango, né? Que esse aqui é uma rabeca verdadeira, né? Que é instrumento de fandango, né? Que ela tem a saída para caixa, para aumentar o volume dela, tem tudo, né? Essa é uma rabeca verdadeira. Ele fica bom, eu não achava que não misturasse essa coisa, que fosse o fandango verdadeiro como era antes, não, né? Que não adianta, tem muitos fandangueiros que querem imitar outra coisa, mas não é nem o fandango verdadeiro. Que depois que a gente, no meu caso, da minha idade, que eu estou com quase 70 anos, então a hora que eu for, aí o fandango ele vai dar uma caída boa, porque os outros fandangueiros não estão cuidando do fandango certo, né? Ou então inventando qualquer coisa que não é fandango.